Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. E se você não for inscrito, já se inscreve, deixa o like e ativa o sininho de notificações. Gente, no vídeo de hoje vai ser um pouco diferente. Nós viemos passear um pouco, curtir o domingão e viemos aqui na Cachoeira da Fumaça. Gente, olha que lindo! Eu filmei um pouquinho para vocês verem como é. Gente, é muito bonito aqui, então bora relaxar no domingão, né? Vou mostrar pra vocês como que é aqui. Holding on to what I know, to everything I've learned, what is real and fabricated, what is wrong, what is my problem, what can I get out of this world that I created, fighting storms in my head, don't know where I have been, I'm alone, no one to turn to, no one understands, shit's too complicated. Away, and I feel like I am someone else. Away, and I feel like I don't know myself, no. Away, and I feel like I don't know my name. And I don't want to live this way. I don't want to keep on wasting a life. I'm drowning in my head, I'm losing my mind. And if you could know, yeah, if I could show you, I don't wanna keep on living this life so faceless. Unknown brain, Marvin Divine, and we back. Can't nobody tell me nothing. Made it through the wind and rain, I turn nothing into something. No more dealing with their assumptions, cause I do what I gotta do and I know, can't nobody do it like me. All they do is judge me for who I might be. Maybe if they took some time to pick my mind to see that I'm cooler than lemons and iced tea. All I wanna do is live it up with the homies. Everybody really talking as if they know me, but I guess I gotta face it. I'm so tired of being faceless. I don't wanna keep on wasting a life. I'm drowning in my head, I'm losing my mind. And if you could know, yeah, if I could show you, I don't wanna keep on living this life so faceless. E hoje tá bem calorzinho, né? Tá bem gostoso. Então eu vim aqui pra mostrar pra vocês como que é lindo aqui, gente. É muito bonito, muito lindo mesmo. I'm alone, no one to turn to, no one understands, shit's too complicated. Away, and I feel like I am someone else. Away, and I feel like I don't know myself, no. Away, and I feel like I don't know my name. And I don't want to live this way. I don't want to keep on wasting a life. I'm drowning in my head, I'm losing my mind. And if you could know, yeah, if I... Alguns momentos depois. Então, meus amores, esse foi o nosso vídeo, tá bom? De domingo, nosso passeio. Foi bem legal, bem relaxante também. Lá é um lugar maravilhoso, muito legal mesmo. Eu não gravei muita coisa pra vocês, porque tinha várias pessoas lá. Eu não sabia se elas gostariam também, né, de aparecer no vídeo. Então eu fiquei mais um pouquinho com vergonha. Mas da próxima eu prometo pra vocês, eu vou filmar tudo, cada detalhe, tá bom, meus amores? E o Lucas também levou o pai, mas a mãe dele, pra passear um pouquinho, né? Pra se distrair, depois nós fomos tomar um açaí. Aí foi bem legal o nosso domingo. E hoje, na segunda-feira, eu vim fazer o finalzinho do vídeo pra vocês, porque ontem eu cheguei bem cansada, muito cansada mesmo. E, gente, olha, eu tava tão exausta, a Antonella também tava enjoadinha, porque ela brincou tanto, cansou também. Aí eu vim gravar pra vocês aqui na segunda-feira pra poder postar já pra vocês, porque eu sei que vocês amam esse tipo de vídeo, tá bom? Então um grande beijo,
Fiquem com Deus. Tchau!